Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo de Travel Makeup Bags. Eu já fiz este vídeo ano passado, no entanto, hoje vou fazer de uma maneira completamente diferente. Enquanto eu no ano passado mostrei-vos como é que eu preparo os meus necessaires de maquilhagem, as minhas malinhas de maquilhagem, beleza no geral, seja skincare, produtos de cor, produtos de cabelo, maquilhagem, tudo para viagem, o ano passado eu mostrei-vos como é que preparo, hoje vou-vos mostrar o que é que eu já tenho preparado. Portanto, tenho a bolsinha completamente preparada, vou fazer uma viagem daqui a 2 dias, portanto decidi gravar já este vídeo para vocês, porque vai fazer todo decidido, já fico com tudo pronto para ir de viagem. Normalmente o que eu faço é fazer sempre 2 bolsas, uma para a maquilhagem e a outra para a beleza no geral, e vou-vos mostrar que produtos é que eu costumo levar e como é que eu giro um bocado esta situação de pôr tudo o que é necessário sem ser demasiado grande. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Bem, então vamos começar com a de beleza, que acaba por ser a mais importante, porque tem os nossos produtos essenciais de beleza. Obviamente, como veem, eu já tenho isto aqui tudo cheio e eu aqui tento pôr produtos todos, desde corpo, cabelo, skincare, tudo. Tenho, obviamente, uma fitinha sempre para ir pondo para lavar a cara e tenho um elástico, neste caso tenho um scrunchie. E depois, começamos então com produtos de corpo. Obviamente, o primeiro produto de corpo que tenho é Wild, porque é uma desodorizante, eu só uso Wild, portanto não faz sentido levar outra coisa para o outro lado. Poderia até levar os pequeninos, os Wild de viagem, mas normalmente eu levo sempre os grandes porque não há stress mesmo com líquidos nem nada. Neste momento estou a usar esta case e, como acabei o meu Wild há 2 dias, estou só a usar o restinho do refill, porque normalmente fica sempre um bocadinho aqui nesta parte de baixo e então eu fico a usar, não vou levar isso de viagem, vou levar um refill cheio e meto lá quando chegar. Neste caso vou levar o refill novo de Cherry Blossom, que é assim bem docinho. Eu acho que já vos falei no haul, no vídeo de comprados e recebidos. É um cheiro muito cremoso, muito suave, floral, mas suave e adocicado. É mesmo aquele cheiro a flor de cerejeira e acho que vai fazer todo sentido. Eu vou para Londres, portanto, acho que encaixa. Vou levar então, obviamente, os meus Wild. Vocês já sabem que eu não vivo sem Wild. É o único desodorizante que funciona para mim. É o único que eu uso há quase 3 anos. Amo profundamente, vou comprando obviamente refills diferentes e tenho até algumas cases diferentes. Esta por acaso não é a case, não é uma daquelas cases que há sempre, esta é uma de edição limitada, que é a que mais gosto na verdade, que foi a do Copperfield Foundation, mas bem, tem 1000 cases diferentes, podem comprar uma case ou várias cases, whatever, idealmente tenham uma case e depois vão comprando os refills, ou compram os refills separadamente quando vocês acharem que faz sentido, ou podem ter a subscrição, já sabem que tem o meu código WILDRITA20, o meu código está sempre a mudar, mas eu vou sempre partilhando aqui nos vídeos e no Instagram, nas stories, qual é que é o código no momento. Amo Wild e tem 20% em tudo no site, se encomendarem com o meu código. Eu também vou deixar o link em baixo na descrição. Depois, ainda em produtos de corpo. Normalmente eu não levo gel de banho porque quando vou para hotéis, a maior parte das vezes vou para hotéis, há sempre gel de banho. E mesmo quando não há gel de banho, às vezes há os sabonetes e tipo, eu safo-me bem com o sabonete. O que eu levo normalmente é um creme de corpo, porque eu não faço ideia se o gel de banho vai ser hidratante ou se vai ser mais... Não sei, eu nunca sei qual é que é o gel de banho ou o sabonete que eu vou utilizar. E principalmente em Londres, que é o caso desta viagem, a água tem muito calcário e a minha pele e o meu cabelo fica tudo bem seco. No cabelo eu até agradeço porque o meu cabelo é mega oleoso. No resto do rosto, corpo, etc, sinto uma secura gigante. Neste caso, por acaso, não vou levar um creme de corpo muito grande, vou levar um pequenino, porque são só... Isto depende, obviamente, dos tamanhos que eu levo. Quando eu vou, tipo, uma semana ou mais para algum sítio, eu levo tamanhos full size, tanto skincare como produtos corpo, etc, e despacho no porão. Quando é, assim, uma viagem de fim de semana, ou 3 ou 4 dias, whatever, levo mais pequenos porque dá perfeitamente. Vamos utilizar aqui 1-2 vezes cada dia. No caso, para o corpo, vou levar este mini... Aqui é que dá jeito os minis da Look Fantastic, aqueles que vão sair nos calendários de advento ou nas beauty boxes. Obviamente, se não tivesse minis, eu iria comprar aqueles containers de viagem pequeninos. Na Tiger, por exemplo, há vários. Comprou-se um necessaire com vários pequeninos vazios e depois enchem com o vosso produto o que vocês quiserem. Isso foi um truque que eu fiz durante anos. Depois comecei a ter os minis da Look Fantastic e pronto. Claro que prefiro, mas tem sempre essa alternativa. Eu, no caso, em termos de creme de corpo, levo um pequenino que acho que faça sentido. Neste caso, vou levar o da First Aid Beauty, que é o KP Smoothing Body Lotion. Isto é especificamente para quem tem keratosis pilaris, que eu tenho, que tem 10% de AHAs. Eu, no caso, vou utilizar não só nos sítios onde tenho keratosis pilaris, mas também vou utilizar no resto do corpo, porque lá está. Como tem AHAs, faz uma esfoliaçãozinha ao corpo e eu agradeço sempre. Portanto, vou levar este pequenino, vai-me dar para ir 3 ou 4 utilizações, que é exatamente o que eu vou precisar. Ainda em corpo, banho, etc, vou levar um perfume, obviamente. Neste caso, se eu tiver um pequenino, levo. Eu tenho este Good Fortune, que tenho... Opa, desde o ano passado eu levei para o Como, quando fui de viagem para Milão e o Como, e só gastei metade nessa viagem, portanto vou levar a última metade para utilizar em viagem. Normalmente tento sempre levar perfumes que sejam pequeninos, portanto este aqui deu-me para uma viagem, vai-me dar para 2 ou 3, eu acho que ainda assim vai-me sobrar um bocadinho para a próxima viagem. Tento levar estes pequeninos porque eu não tenho muitos perfumes de 50 ml.
Quando há perfumes, quando têm perfumes na vossa coleção de 35 ou 50 ml, está-se bem, mas eu, a maior parte dos perfumes que tenho na minha coleção são 100 ml, e embora dê para levar, porque obviamente o limite são 100 ml para levar, é muito grande. E já vamos com malas tão pequenas que eu tento priorizar o tamanho das coisas para ter espaço para outras coisas que mais importam. E por fim, ainda em banho, vá, banho, digamos assim, porque o corpo eu não levo mais nada, levo um shampoo, neste caso estes saíram numa Look Fantástica há pouco tempo, portanto levo um shampoo e um condicionador, isso eu tenho que levar sempre, não tem que ser o melhor de toda a vida, não tem que levar os kerastases incríveis que eu levo, porque até porque esses vêm só em packagings grandes, mas se tiver uns fixes que me pareçam bem, por acaso estes não experimentei, posso me arrepender, mas bem, se tiver uns que me pareçam bem na minha coleção em pequenos, é como eu levo, é nestas alturas que eu levo, aliás. Portanto, aqui tenho um shampoo da Maui Moisture Care de 100 ml e um condicionador de 100 ml. Sim, são 100 ml, podia ser mais pequenino, mas eu normalmente quando faço estas malas é para mim com o meu namorado, portanto, aqui neste caso tem que ser um bocadinho maior porque é para dois. E ainda por fim, em cabelos, já que estamos a falar em cabelos, corpo, banho, etc, levo, como não sei muitas das vezes como é que vai ser o shampoo e o condicionador que eu levo, porque muitas das vezes são daqueles mais pequenos, levo produtos de acabamento que eu sei que mesmo com o shampoo e o condicionador não me deem o suficiente, depois com os produtos de acabamento a coisa até se dá. Então, vou levar um produto que seja tipo multifacetado, daqueles que dê para várias coisas, no caso levo este Philip Kingsley Elastic Styler, que é um 5-in-1 treatment, é um multitasker, eu levo principalmente não só para dar aquele brilhinho ao cabelo e ficar mais sedoso, como levo muito porque ele também funciona como protetor de calor, antes de secar com o secador. E os meus protetores térmicos são todos muito grandes, portanto este aqui vai servir essencialmente como protetor térmico e para embelezar um bocado o cabelo. Para brilho e para pontas secas, levo um mini Kerastase Elixir Oil Team. Eu tenho este pequenininho de há mil anos e vou sempre enchendo. Ele já não tem o próprio Elixir Oil Team que vinha aqui, mas eu vou enchendo com outros óleos. Por acaso, acho que o que tenho aqui dentro é mesmo Elixir Oil Team, que eu enchi com o grande que tenho. Mas se eu tiver a utilizar outro óleo de cabelo, vou enchendo nestes containers pequeninos e depois levo para a viagem. Depois, tenho algumas coisas básicas antes de passarmos para skincare. Tenho gotas para quem usa lentes de contacto e tem os olhos mais secos, sabem que isto é tipo um must-have. Eu sou uma daquelas pessoas que sem lentes de contacto eu não vejo um palmo à frente e os meus óculos são desutilizados. Portanto, lentes de contacto é o meu dia-a-dia. Gotas oftalmológicas lubrificantes. Estas X-Tan são as que eu mais gosto. E depois levo uma mini pasta de dentes. Quando não tenho minis, levo grandes, ok? Porque as grandes normalmente têm 75 ml, portanto também dá. Não é a minha pasta favorita, eu uso aquelas Elmex gengivas sensíveis, mas está ótimo. Para 2 ou 3 dias está excelente. E levo cotonetes. Levo assim tipo um molhinho deles, porque pode ser preciso não só para tipo ouvidos, como... Eu sei que não se deve, mas tipo, I do it, whatever. Mas também pode ser preciso para maquilhagem, portanto levo alguns cotonetes. E agora sim podemos passar ao resto desta bolsa aqui. Skincare, a maquilhagem vem na outra bolsa. Então, skincare. Eu levo sempre um produto para desmaquilhar. Às vezes levo águas micelares, se tiver águas micelares pequenas. Neste momento não tenho águas micelares pequenas, são todas acima dos 100 ml, portanto vou levar... Às vezes levo cleansing balms também, se forem pequenos. Neste momento tenho este The Ordinary que eu comprei especificamente. Já comprei há muito tempo, acho que comprei na Black Friday até, mas eu comprei especificamente porque ele tem 50 ml. Também há o tamanho gigante, mas eu comprei 50 ml específico para levar para viagem. Este é o Squalane Cleanser, que funciona quase como um bálsamo desmaquilhante. Ele sai meio óleo, meio bálsamo e desmaquilha super bem, portanto eu vou levar este para viagem. Eu comprei mesmo especificamente para viagem e eu adoro este produto. Para levar para várias é espetacular porque lá está, eu só uso este para me desmaquilhar, é o primeiro passo para desmaquilhar. E depois, como eu gosto de fazer o double cleansing, vou levar um produto de limpeza. Esse é o problema normalmente, eu nunca tenho géis de limpeza. Os géis de limpeza de rosto faciais são sempre gigantes. Normalmente eu não tenho géis de limpeza pequenos o suficiente para viagem, mas descobri este produto há pouco tempo e este é perfeito para levar para viagens, portanto eu vou mantê-lo só para levar para viagens. Que é da Chanel e é da linha número 1 e é o Pó Mousse da Camélia. Portanto, isto o que é? É um cleanser. Ele chama-se mesmo Powder to Foam Cleanser, à base de Red Camellia. A camélia vermelha é o ingrediente principal deste produto. Mas isto é o quê? Isto roda-se aqui, estão a ver? Roda-se aqui e sai um pó branco. E vocês misturam com água e ele torna-se o cleanser com a espessura que vocês quiserem. Ou seja, se meterem pouca água fica assim mais mousse, mais intenso, mais espesso. Se meterem muita água fica mais tipo quase gel. Mas isto basicamente é um cleanser em pó, não atrofiam nunca em viagem, porque isto tem 25 gramas, não tem mililitros, e lá está, isto dura uma eternidade porque é pó, vocês misturam com água e fazem o vosso cleanser no momento. Espetacular! Portanto, estes são os meus dois produtos double cleansing pequenos que vão durar uma eternidade para montes de viagens. E depois, em skincare, tento minimizar um bocado a minha situação. Minimizar não, tento ser minimalista. Eu às vezes a falar, isto é com cada uma. Levo um tónico apenas, tento mesmo que seja mínimo. Um tónico apenas, neste caso tenho levado Glow Tonic, que é o tónico da Peach
Fixi, que dá luminosidade, ou uso de manhã ou uso à noite. Ácido hialurónico, normalmente levo os pequeninos, os 30 ml, mas neste momento só tenho o grande 100 ml, que é um bocado chato, é um bocado grande, mas bem, vai. Ácido hialurónico eu uso de manhã e à noite, sempre. E depois levo um creme de olhos, neste caso vou levar este da Isenberg, que eu tenho estado a utilizar à noite, mas vou levá-lo para utilizar à noite e de manhã, e levo um creme de dia que tenha proteção solar e levo um creme de noite, neste caso levo um mini da Polar. Este para servir de creme de noite é um creme mais espesso que eu tinha aqui, pequenino, que vai servir ótimo para a noite. E este é o meu creme que eu estou a utilizar neste momento, da Paula's Choice, que é creme de dia e protetor solar, tudo num só. E em termos de skincare routine é isto. Depois tenho dois complementos para terminar. Levo um mist, este saiu na Look Fantastic agora do mês de junho. É um mist para bronzear. Eu levo sempre alguma coisa que tem para bronzear, porque imaginem, eu já nem consigo ver-me o completamente branca que eu fico. Então eu tenho que ir sempre pondo ou umas gotas ou uns mists. Normalmente eu levo as minhas gotas da Tan Luxe, mas desde que tenho agora esta Tanning Water, vou levar esta pequenina, que é ótima para viagem, e levo um bálsamo de lábios. Este está quase a acabar, portanto eu vou levar este da Freshly, que é o Deep Nourish Lip Balm. E fica então a skincare routine. Skincare routine, corpo e cabelo, tudo junto. Beleza no geral, tudo junto. E depois passamos então para o necessaire da maquilhagem. E aqui já sabem que eu sou mesmo minimalista. Eu levo sempre duas bolsas diferentes. Até podia ter levado uma mais pequenina. Esta bolsa é um bocado grande. Se calhar ainda vou trocar para um necessaire mais pequeno, porque ela está literalmente metade cheia. Portanto, se calhar ainda troco para um necessaire mais pequeno. Mas na maquilhagem eu levo tipo quase uma opção para cada coisa. Então, levo um pincel literalmente para cada coisa. Então, vou-vos mostrar se calhar primeiro os pincéis, porque já sabem que eu sou mesmo minimalista depois na maquilhagem e é uma coisa que é feita a correr. Tenho um pincel para base, neste caso vou levar o da Real Techniques, o pseudo kabuki, aquele, já nem tem nome porque o meu já é tão antigo, mas eu acho que é o Buffing Brush. Vou também espalhar o corretor com isto. Levo um pincel assim, este está nojento, mas é pá, eu só uso como produto, que é para utilizar o bronzer em creme, já lá vamos. Levo um pincel para iluminador, este é da Wicon, super antigo. Levo um pincel para blush, este é da Zoeva e é o 127 Luxe Sheer Cheek, maravilhoso. Depois levo um para bronzer em pó, se eu quiser utilizar algum tipo de bronzer em pó. Por acaso eu acho que nem levo bronzer em pó sequer, portanto este pode sair, saltar fora. Depois levo um para pó, este é o Small Contour Brush da Sigma, eu gosto muito de utilizar para aqui, eu tenho um da Arjan Makeup que é muito parecido a este, mas bem, eu levo um, eu levo outro, da Arjan está sujo. É assim, tem o formato perfeito para fixar a maquilhagem aqui de baixo e para fixar o rosto inteiro. E depois levo literalmente dois pincéis de olhos. Obviamente depende da maquilhagem que eu levo de olhos, mas como eu levo literalmente um stack, levo então estes dois pincéis, que são da Jessup, este tem aqui um pelo que eu quero arrancar, que são estes Rose Gold. Então, levo o Large Eyeshadow Brush, que é este, para utilizar sombra toda a pálpebra ou na arcada, se eu quiser, também dá. Ele é grande o suficiente para isso. E depois levo um Jessup também, Small Blender, que é para canto externo, se eu quiser intensificar no canto externo e em baixo. É mesmo simples, ok? Sombra na pálpebra, sombra na arcada, sombra no canto externo, esborrotar alguma coisa ao pé da... esborrotar, gostaram? Esfumar alguma coisa perto da linha das pestanas em cima ou em baixo. Está mais que suficiente, levo literalmente 5 pincéis de rosto e 2 de olhos. Levo uma coisa de cada categoria. Então, levo um primer, levo o Professional Light. Eu prefiro o Professional Classic, mas o Light é mais pequenino. É o mais pequenino que eu tenho, portanto tem 22 ml e é melhor para a viagem, portanto vou levar o Light. Em termos de base, vou levar estas cápsulas da Clarins. Vocês sabem que eles deram-me num evento... Vocês sabem, eu estou a assumir que vocês veem os vídeos todos e obviamente ninguém vê os vídeos todos porque ninguém tem tempo para isso. Mas há uns meses atrás, no ano passado, eu fui a um evento da Clarins e eles tiveram o lançamento destas Milky Boost Capsules que eu adorei. Eles deram-me na altura este frasquinho pequenino com, sei lá, 4 ou 5 cápsulas que eu adorei. Entretanto, guardei o frasquinho porque entretanto já tenho o tamanho full size com as cápsulas todas. Isto traz 30 cápsulas, cada cápsula é uma utilização diária. Eu acho isto genial para a viagem, portanto o que é que eu fiz? Guardei a embalagenzinha pequenina e agora imagina, eu vou 5 dias de férias, levo 5 cápsulas, perfeito. E não tenho desperdício, não corro risco de rebentar, não ocupa muito espaço, nada. Portanto, daqui tirei, no caso tirei 4 cápsulas, porque eu vou 4 dias. Portanto, levo as minhas Milky Boost de cápsulas, eu adoro esta base, é assim luminosa, muito, muito boa, muito hidratante. Levo um corretor, no caso levo este, este não teve qualquer critério. Levo este One Drop Coverage da Catrice, porque simplesmente quero acabá-lo em breve. Levo um pozinho pequeno de viagem, normalmente tento levar pós mais pequenos, mas se só tiver os grandes, levo os grandes, mas bem, eu tento levar pós mais pequenos. Normalmente levo sempre um compacto pequeno para ter na carteira comigo, para tipo touch-up durante o dia, e levo um solto para quando faço a minha maquilhagem. No caso, o solto, levo o Veil Translucent Setting Powder da Hourglass, este já é o meu último pequeno, tenho que comprar o grande, e agora vou ao lunch, se calhar não era uma má ideia, e levo este compacto da NYX, que é espetacular também, que é o HD
Finish Powder. Obviamente poderia andar com este na carteira, mas é um bocado mais messy andar com um pincel e com o pó solto, portanto assim é muito mais fácil. Depois, em termos de produtos de rosto, bronzer, iluminador e blush, levo estes destaques da Kaja. Vocês já sabem que eu amo. Para as sombras, por exemplo, também levo os destaques da Kaja. Acho que faz sentido mostrar. É por isto que eu adoro estes produtos. Isto é espetacular porque vocês levam tudo num só. Então, isto tem o bronzer em creme, tem o iluminador em pó e tem o blush em pó e ainda traz um espelhinho. Este, no caso, é o tom 01 Butter Up, que é o mais claro. Amo. Tenho levado isto para viagens non-stop. E vou levar também este stack de sombras, que é no tom 08 Chocolate Dahlia, que tem também 3 sombras. No caso, tem uma matte escura, castanha escura, neste caso, uma matte castanha intermédia e tem uma champanhe brilhante muito bonita. Tenho, para o caso de utilizar sombras, isto, obviamente, se vocês não tiverem pálpebras oleosas, não faz sentido. Eu tenho que levar, porque caso contrário, quando sair do hotel, já não tenho sombra nos olhos, portanto, primer de pálpebras é necessário. Uma boa máscara de pestanas. By the way, disseram-me no outro dia, uma seguidora mandou uma mensagem a dizer que esta máscara não estava vendendo em lado nenhum. Se eles descontinuam, se a Urban Decay descontinuar a Lash Freak Mascara, eu passo-me, porque esta máscara de pestanas, para além de dar o efeito mais bonito de todo sempre, é das únicas máscaras de pestanas que eu tenho que não borram o dia inteiro. Produtos de sobrancelhas, levo o Benefit 24 Hour Brow Setter, o meu favorito, e levo o Precisely My Brow, também maravilhoso para as sobrancelhas. Spray fixador nem sempre levo, sinceramente, só se tiver algum pequenino. Neste caso tenho o Hairbrush Flawless Setting Spray da Charlotte Tilbury, tenho em pequeno, no tamanho de 34 ml, portanto levo. No entanto, quando eu não tenho, só tenho os grandes, eu não levo. Tipo, o setting spray, claro que ajuda, mas tipo, eu vivo sem, na boa. E depois tenho batons. Eu gosto muito destes vinis, vocês já sabem, os Maybelline Superstay Matte Vinyl Inks. Para viagem eu levo ou os mates ou estes os vinis, porque eu sei que meto-os antes de sair do hotel e não tenho que retocar o dia inteiro, nem depois de comer, nem nada. Portanto, levo literalmente um para cada dia, uma cor para cada dia. E caso os meus lábios por algum motivo fiquem super secos, levo um Lanolips, não, isto é Dr. Popo Multipurpose Soothing Balm. Portanto, é quase um bálsamo de lábios que tem um tinte de cores de Face Sara que me deu. E é espetacular quando eu tenho assim os lábios mais secos. Portanto, se eu quiser, por algum motivo, abortar aqui na situação dos batons líquidos, tenho um bálsamo com um tinte de cor, posso pôr e vou pondo durante o dia e está feito. E é literalmente esta a minha bolsa também de maquilhagem. Na verdade, super minimalista, mas tenho tudo o que necessito. E pronto, é este o vídeo. Espero que tenham gostado. Já sabem que este tipo de vídeos eu posso ir fazendo de vez em quando. Obviamente não quero ser repetitiva. Eu, no geral, o meu processo de fazer estes necessaires é sempre o mesmo. É tentar ser minimalista e levar, tipo, uma opção pequena ou uma coisa pequena que tenha, tipo, várias coisas e, sei lá, coisas que sejam de longa duração, boa performance e que eu não tenha que estar a retocar, porque obviamente quando estamos em viagem a última coisa que queremos é estar a retocar a nossa maquilhagem toda a hora. E com os produtos de beleza gerais é tentar levar pequeninos ou tentar encher aquelas containers pequeninos que dão para viagem. Espero que isto tenha ajudado se vocês vão fazer alguma viagem em breve, tanto na bolsa de maquilhagem como na bolsa de beleza. Já sabem, se quiserem utilizar o meu código para comprar Wild, têm 20% de desconto e o código é WildRita20. E espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever, partilhar o canal e até o próximo vídeo.